Ter um score de crédito baixo pode atrapalhar a sua vida financeira, principalmente no momento de solicitar um cartão, fazer um empréstimo ou um financiamento. Nesse vídeo, nós vamos falar sobre ele, o score baixo, e o que pode atrapalhar o seu crescimento. Score de crédito é uma pontuação que varia de 0 a 1000 pontos e é definido de acordo com hábitos financeiros dos consumidores. Quanto maior a pontuação, significa mais saudável a vida financeira é. O score entre 0 e 300 pontos é considerado baixo e pode dificultar o seu acesso ao crédito no mercado. Bom, então vamos entender o que pode estar atrapalhando o seu score? Bom, o principal motivo para sua pontuação estar baixa podem ser as dívidas. Elas são péssimas para sua reputação porque indica um certo descontrole financeiro. Se você está negativado, dificilmente o seu score vai subir. Mas atenção, ter um nome limpo não é o suficiente para ter uma pontuação alta. O segundo fator que mais prejudica a sua pontuação é a falta de movimentação financeira. Ou seja, se você não tem uma conta bancária, não compra a prazo, não faz transferências, PIX, praticamente você não é visto como um consumidor. E se você tem o hábito de pagar as contas atrasadas, como água, luz, telefone, boleto de escola, seja o que for. Além disso, ser prejudicial para a sua pontuação de score é ruim também para o bolso, porque você acaba pagando juros e multa. Sempre que você solicita um produto financeiro e tem o pedido negado, isso pode baixar um pouquinho o seu score, mas não é tão relevante. Agora, o que atrapalha mesmo o score é fazer várias solicitações, seja de empréstimo, financiamento, cartão de crédito, em um curto espaço de tempo. Isso sim pode ser prejudicial. Então, se você pediu um cartão, foi negado, o ideal é aguardar um tempo ali, estimado em 3 meses, para fazer uma nova solicitação. Comprar somente à vista não te ajuda a construir uma boa reputação como consumidor. Isso porque esse tipo de pagamento à vista não é considerado na pontuação. Então, sempre que possível, faça compras a prazo e tenha esse hábito de pagar em dia. Assim você vai construindo um bom histórico de pagamento e isso sim vai refletir positivamente no seu score. Dados cadastrais desatualizados também é ruim, viu? Sempre que possível, acesse os sites dos birôs de crédito e preencha um cadastro bem completo. Quanto mais completo, mais informações, significa que você é uma pessoa mais confiável na hora da análise do crédito. Agora que você já sabe os motivos do seu score estar baixo, vamos saber o que fazer para mudar essa situação. Bom, se você está negativado, a primeira coisa é se livrar dessas dívidas. Você pode fazer a negociação direto com a empresa credora ou você também pode aproveitar esses feirões que são realizados pelos birôs de crédito. Pague suas contas em dia. Para quem é assalariado, uma dica é colocar o vencimento de todos os boletos numa mesma data. Assim você não corre o risco de esquecer nenhum e de utilizar o dinheiro para outra finalidade. O débito automático também é uma opção interessante para quem é o correntista, onde você configura ali o débito de forma automática, você só precisa acompanhar os pagamentos. Lembra que eu falei que dados incorretos e cadastro incompleto pode prejudicar a pontuação de score? Então, para reverter isso, você deve acessar o site dos birôs de crédito e fazer a correção desses dados, como o telefone, o endereço, o e-mail. O cadastro, quanto mais completo e com informações corretas, melhor é para o seu score. Passe contas para o seu nome e pague em dia. Isso vai te ajudar a construir uma boa reputação como consumidor. Podem ser boletos de água, luz, telefone, internet, boletos de uma forma geral. Tudo isso vai ajudar na construção da sua reputação como bom consumidor. Fazer compras parceladas é uma excelente forma de fornecer dados sobre os seus hábitos de consumo. É isso que forma a sua pontuação de score. Pode ser compras parceladas no cartão de crédito ou no crediário mesmo. O importante é pagamento em dia. Se você tentou fazer um cartão, um empréstimo ou financiamento e foi negado, o ideal é aguardar uns 3 meses para fazer uma nova solicitação. Não vai sair fazendo várias tentativas porque isso pode baixar o seu score. Bom, eu espero que com essas dicas a sua pontuação aumente e lembre-se que score tem a ver com hábitos de consumo, ou seja, ele não vai aumentar de um dia para a noite. São hábitos que são construídos aí de acordo com a sua vida financeira. Toma cuidado também com fraudes que tem por aí. Não existe isso de pagar para a pontuação aumentar, tá legal? E esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal. Até a próxima!